Você fica mais preparado quando conta com a melhor estrutura para dar suporte ao seu mundo. A odontologia é um sonho de infância já. A UNIT hoje em dia, para mim, é o pontapé inicial para esse sonho começar. A estrutura da UNIT é maravilhosa. Eu tive uma equipe de docentes maravilhosos, uma biblioteca maravilhosamente rica em livros e espaços. É maravilhoso saber que eu tenho grandes laboratórios, grandes clínicas que eu posso atender o meu paciente e aprender. E eu tive a oportunidade de estagiar com um das professoras daqui da UNIT. E eu posso dizer que é enriquecedor. E hoje eu posso dizer com orgulho, já perto de me formar, a profissional que eu serei futuramente, a UNIT está responsável por isso. UNIT, preparando para o mundo todos os dias.